Defesas sagradas de Ozzy Jr. garantem mais uma vitória do Swindon Town. E com tantas defesas, o goleirão é o número 1 na terceira divisão inglesa com menos gols sofridos. 9 partidas, 5 gols tomados apenas. E olha só o valor dele no mercado, 225 milhões de euros. Senhoras e senhores, falamos ao vivo para mais um jogo da Carabao Cup. Swindon Town de N11 vai encarar o Northampton, é jogo único. E para a gente adiantar essa temporada, já que a gente quer ir para um grande clube, ou de repente subir e seguir no Swindon Town até a primeira divisão, até a Premier League, vamos focar mais na Carabao Cup. Alguns jogos da terceirona a gente vai simular no modo rápido. Detona aí no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho. Caras, deixa o like, mano. Deixa o like se você tá amando essa série. O nosso canal sempre foi focado em pés e agora trazendo conteúdo de FIFA. Só depende de vocês pra gente continuar cada vez mais. Obrigado pelo carinho. E vem bola, hein? Já tem o Swindon Town tentando ali o ataque pra tentar fazer o gol. Já perderam feio. Tá, o time do Northampton tentando já o empate. O Swindon Town marcou 1-0. Bola na área, no perigo. E vem acelerando o lançamento, Swindon Town faz o segundo, Northampton quer diminuir, ainda arrisca de longe, finalização pega na defesa, a sobra é do Northampton, e eles vão, cabe até o chute dali, hein, o cara pode preparar, mandou outra vez travado. E acabou, né, rapaziada, 4-0 Swindon Town goleando, o time cresceu muito em overall desde a nossa estreia no time profissional aqui aos 17 anos. Seguimos na terceira divisão, aí acelerando, 3-2 para cima do Port Vale. E Ozzy Jr. convocado para a seleção brasileira para 2 jogos contra a Holanda, 11 e 15 de outubro, já no esquema para as eliminatórias da Copa. Viramos cobrador de pênalti, pelo menos uma tentativa a gente teve e perdemos no último episódio, seguimos treinando forte. 2-0 para cima do Derby County, mais um jogo da terceirona. E vamos fazer a nossa estreia agora na Copa Papa John's. É, mano, o Swindon Town tá no grupo H, são vários grupos e apenas o primeiro colocado avança. A gente tá aí com o MK Downs e o Wycombe, ambos da quarta divisão. Bora então pro jogaço e a gente vai controlar o time todo nessa partida. Vai recebendo o Shade, tem muito espaço, tabelou, Adeloye, cava por cima, bola sobra ainda com o Swindon, tem opção no meio, vamos trabalhar, aí Andolo pro Adeloye, esticou ela pro Shade, bateu, espalma o goleiro, fim de papo, MK Down 0, Swindon Town também. Amistoso contra a Holanda, perdemos por 2-1. E como ele está servindo a seleção brasileira, não estamos no jogo e o Swindon Town perde por 3-2 do Wycombe na terceirona. Agora o último amistoso contra os holandeses, 4-0. E agora sim, rapaziada, voltando pra terceirona, já servimos a seleção ali, amistosos a gente não joga, né, pra não perder muito tempo, mas estamos agora pra jogar com o Ozzy Jr. aqui contra o Swindon Town e precisamos voltar a vencer. Olha só a jogada, deu tapa ali pro lado, tem espaço, pode até bater, ele prepara, ele olha, cruza o Ozzy Jr. Cara, tem muito espaço, olha o Sunderland chegando, sensacional essa defesa que a gente fez e mereceu demais porque o Swindon Town fez 1-0 no finalzinho. Defesa fantástica do Ozzy Jr. Melhor fase da nossa carreira, titular absolutaço, mano, sem 0% de chance de virar reserva. E na classificação, a gente subiu para a quarta posição com essa vitória, ainda estamos nos playoffs. O objetivo é, claro, chegar nos dois primeiros para garantir a vaga na próxima divisão direta. Jogo rápido com o Ozzy Jr., empate contra o Crewe Alexandra. Terceira divisão novamente, agora contra o MK Downs, que a gente enfrentou na Papa John's. Próximo jogo, vamos encarar o poderosíssimo Chelsea na Copa, cara. Então a gente tem que ir muito bem nessa pra chegar com o espírito de vencedor pro jogaço. Aí vem o Kemp. Olha só, achou espaço demais! Ah, para, né, velho?
Aí é complicado, uma bola lá no cantinho nem adianta pular. MK Downs achando espaço, chegando no veneno, batida no meio. E acaba o jogo, a gente consegue uma virada por 2-1, mais uma boa vitória para seguir sonhando com G2. E sonhando com o título inédito, o artilheiro Tommy Adeloye é o nosso homem gol para o jogo agora contra o Chelsea. Carabao Cup, oitavas de final debaixo de chuva, jogo completo para cima deles. Vai ser pressão, mano. Eu tô ligado que dificilmente a gente vai passar do meio campo. Olha o James chegando, travadinho, tira o zagueiro, toca o Ozzy Júnior. Já tava lá pra fazer a defesa e rifamos a bola literalmente. E de olho no Darcy, o Swindon Town chega à linha de fundo, camisa 10, rabiscou maneiro, rolou pra trás, Aguiar chuta no gol, cara. O time chegou, conseguiu chegar, mas ninguém finaliza. Bola invertida, olha o Sterling de olho nesse lance. Ele rabiscou, tocou pro Broha. Nas mãos do Ozzy Júnior, que já sai bem ali com o Shade. O time vai chegando, hein? Vai chegando, na boa, pode cruzar, deixou no chão o jogador do Chelsea. Linda jogada. Aí o Yandolo tem o domínio dela, tenta rabiscar pro meio, pensa em finalizar, traz mais um pouco, eles não chutam. Eles não chutam, ó, vai segurar até perder essa bola. Mano, ele vai fazer o passe agora sim, deu boa pro Darcy. Finalmente o Swindon Town finaliza no jogo. Tabelou com o Broha, recebeu de volta, o Chelsea vem, bola dominada, Mason Mount tentou tapa de letra. Adeloye com o Darcy, camisa 10, pensa a jogada, inverte um bolão pro Shade. O Shade já tá dentro da área, consegue o corte, o camisa 28, cruzamento. Tava sozinho o nosso atacante ali, mas o goleiro foi muito preciso. Mas Chelsea, aí os toques de bola, os caras não estão com pressa, vão chegando, vão cadenciando. Kai Havertz, Mason Mount, limpou, bateu no canto! Gol! Gol do Chelsea! Indefensável pro Ozzy Júnior, Mason Mount. Agora é aquela história, né, velho? Eu sei que muita gente às vezes não gosta, mas a maioria curte o Ozzy Júnior indo pro ataque quando o time tá perdendo e a gente não tem o que fazer, né? Se o ataque não tá funcionando, a gente tenta aparecer e vai em busca de repente do primeiro gol na carreira. Tem bola ali, o Ozzy Júnior pediu, posição legal, limpou, bateu, guardou! Gol! Mas não valeu! Mas não valeu! Ozzy Júnior faz o primeiro gol da carreira contra o Chelsea. O cara demorou demais tocar, a gente estava numa banheiraça, mas ele botou lá dentro. É o primeiro gol da carreira, mas um gol anulado, né? Tá ligado? Meu Deus, velho, que emoção! Chelsea, Sterling, nossa, o Broha vai ficar na cara do gol, espalma, Ozzy Júnior, segue o Swindon ainda tendo chances, graças a essa grande defesa. Eles batem um escanteio curtinho, Sterling chegou pro meio, aí o Fofana tocou, tiramos. É agora, moleque, bota a bola aí pro Murphy. O Ozzy Júnior tá chegando, 80 minutos, o moleque dispara. A gente tem uma boa velocidade pelo tamanho que ele tem. Tem bola do Yandolo, aí no Darcy, olha o Ozzy Júnior pedindo posição legal. Agora tá legal, agora tá legal, ele finaliza pra fora, mano. Tava legal, a gente puxou por ali porque ele é canhoto. Só que, mano, dava pra ter esperado de repente mais um pouquinho, ajeitado o corpo e finalizado. 40 minutos, o Chelsea tenta o segundo gol. O Ozzy Júnior tá ligado, o Clayton tá com ela. Vamos, mano, vamos pro ataque de novo. Ai, isso, agora, vai Murphy com o Aguiar, ele limpa, ele abre a jogada, o Ozzy Júnior tá correndo pro meio da área, de repente um cruzamento, Yandolo tentou a finta, perdeu, ganhou de novo, o Ozzy Júnior perde bola pra ele, bateu em cima, voltou, Murphy perde, era o Shade, ele chutou em cima da defesa, fim de jogo. Swindon Town eliminado, mas Ozzy Júnior, que partida ele fez, cara. O que deu a gente pegou, o que não deu a gente chutou pro gol, fez gol, teve anulação do gol e depois ele quase fez. Mas é isso, né? Futebol tem dessas.
E aí na League One, 3-0 Swindon Town pra cima do Rotherham United. Bora na Papa Johnny, segunda rodada, tudo ou nada contra o Wycombe. Uma derrota já era pra gente. Vai ter cobrança de escanteio pro Wycombe, bola na primeira trave. Só acompanha. Mais um escanteio para o Wycombe. O Swindon marcou 1-0. Tá excelente esse resultado. Mas a pressão do adversário tá grande, hein? Finalzinho do primeiro tempo. McCarthy tentou na área. E acabou. Não teve nada no segundo tempo. A gente bate o Wycombe por 2-0. E alcançamos o nível 32. Cabeça fria desbloqueada. Mais 4 pontos de habilidade. Só bora então. Vamos treinar o voleio. E também vamos treinar o chute de longe para gastar essas habilidades. Ele subiu para 23, 22 no chute de longe e 19 no voleio. Jogo contra o Charlton, a gente vence por 2-0, mas perdemos por 3-1 do Boston. O N, o OZ Júnior, aliás, estava servindo a seleção e não estava no jogo. Mais um jogo, mais uma vitória, 2-1 para cima do Leyton Orient. Jogo contra o Stoke, vencemos fora de casa, 2-1. Seguimos ainda com a janela fechada, mas nenhuma proposta também apareceu. Swindon Town subiu para terceiro lugar com 21 jogos. Lembrando que aqui na terceira divisão são 46, por isso a gente está adiantando bastante, né? Bora rolando então, é a nossa estreia na FA Cup. E se liga no lançamento, vai sair cara a cara com o OZ Júnior! Fantástico, goleirão! Fim de jogo, um lance, uma grande defesa e o Swindon vai se classificando com os 2-0. 3-0 para cima do Exeter City na League One. E mais 3-0 para cima do Burton. Agora a parada é na Papa Jones. A gente vai encarar o Burleys e se liga como tá o campeonato. Conseguimos a classificação no nosso grupo, ficando em primeiro no saldo de gols. E é por isso que a gente vai pegar o Burleys na segunda fase. Pra ficar ainda melhor. Bora de jogar com o time inteiro. E agora já é mata-mata, né, cara? Perdeu, tá fora. E andou no cruzamento. Primeira trave atestada. Grande defesa. Swindon Town pro contra-ataque. Tapa no Murphy. Adianta ela. Vamos, Rage, Rage. E tá passando o Adeloe. Tomou o tapa. Posição legal. Ele ainda domina. Procura o meio. Marcação tá por ali. Vamos esticar então na ponta pro Hutton. Linha de fundo. Cruzamento. Vai sobrando. É nossa. Ainda o domínio do Murphy, limpou bonito, bateu, Collins defende. Vamos lá, OZ Júnior, agora tem pênalti, vai que é tua, meu moleque. Defendemos, defendemos, e na sobra também. É, o Burley está tentando contra-ataque, sistema defensivo do Swindon tá de olho nessa, não deixa chutar, OZ Júnior. O OZ Júnior pegou e a gente tem um contra-ataque. É agora Adeloe. Murphy tá passando, não foi o Murphy. Vamos inverter essa jogada no talentinho, no capricho. Aí pro Gladwin. Tá na passagem o Devine. Ele recebe, olha pro meio, tem opção, tem sim, tem um shade. Já dominou, achou no meio ainda o Murphy. Gol do Swindon Town. Murphy. Pra levar o time à fase 3. OZ Júnior brilhou com várias defesas, pegando até pênalti. Fim de papo, que jogo foi esse? Mais uma vez conseguindo os três objetivos, o que nos deixa muito próximo de evoluir para o nível 33. E desbloqueado coisas pra gente comprar finalmente. Caraca, moleque, aí sim, hein? Compre um jatinho privado. Vale 1,5 milhão, a gente tem 2.500 nos cofres. E olha só, uma mansão 5 milhões e um iate 25 milhões. Caraca, velho, até a gente ter essa grana toda, eu vou fazer o seguinte, não vou comprar nenhum dos três, eu vou juntar, velho. Ah, a gente com 2 milhões, a gente vai ter que investir. Temos alguns investimentos aí que nos dão boa grana, mas aqui, eu queria esse de 5.750, que é invista em energia renovável. A gente precisa de 5 milhões, como só temos 2.500, dá para investir numa propriedade comercial e ter a chance de ter até 3 milhões e 500 ao fim, ou de repente um déficit.
Mas vamos investir, né? Tem que arriscar. 4 meses pra gente conseguir essa parada toda. O time tá indo muito bem na League One, a gente treinando rápido, né? Pulando os jogos de forma rápida. Então vamos seguir até o time começar a desandar e ruim. Aí a gente joga as partidas. Jogo contra o Oxford United e só foi falar, velho. O Cafu meteu um hat-trick. 3-0. O time se recupera com o mesmo placar para cima do Sunderland, mas tropeça contra o Port Vale, 0-0 fora de casa. Temos agora a terceira fase da Papa John's contra o Morecambe. Também estamos em outra, que é a Carabao Cup. A gente só foi eliminado da Emirates Stadium. Aliás, a gente foi eliminado é da Carabao Cup, né? O Chelsea tá lá nas semifinais e provavelmente vai ser Chelsea e Liverpool na decisão. Na Emirates Cup, vamos pegar o Northampton na terceira fase. E no grande objetivo, que é o acesso da terceira divisão, a gente assumiu a liderança com 56 pontos, 27 de 46 jogos. Então, ainda tem muita coisa para acontecer. Tamo junto sempre, rapaziada, e até a próxima. Ozzy Júnior fez o primeiro gol da carreira dele, mas vocês viram o que aconteceu, né? Tamo junto e até mais.